Batato, você ainda tá acordado? Acho que não. No fucking shot, dude. Ah, que merda que o Batata não tá acordado, velho. Eu queria tanto que você tivesse acordado agora, Batata. It's no way, please. No pearls, no. Ooh, pearls. Please.
Batato, acorda logo, velho. A pace tá boa, meu. Sub 9. Ah, droga! Nossa, eu tô queimando hoje. Onzing straight, 11 straight. What? Batato, acorda, cara. Batato, acorda. Puta que pariu, o cara não acorda, velho. Vai se fuder. -45.
Onde é que tá isso aqui? Longe. This one. We wish we could. I know there ain't no rest for the wicked.
E o Batata ainda tá dormindo. Que mentira, o Batata ainda tá dormindo, velho. Meu, o Batata ainda tá dormindo. Na cal. O Batata ainda tá dormindo na cal. Sério? Meu, o Batata ainda tá dormindo na cal. Não tem como. O Batata ainda tá dormindo na cal. É 4h41 da manhã e o Batata ainda tá dormindo na cal, velho. Que PB zoado. Ai, meu Deus do céu, vou botar isso no servidor. Ai, não aguento isso. Que mentira, velho. Beleza, é o 103, 104, 105.